Jardim de Jagar Porto, garagem com 80 lugares com estacionamento, serviço de lavagem, segurança com 24 horas na Baixa de Porto. 15 de setembro, não percam, concerto de Gervais na garagem. Mais de 40 bandas em concertos ao vivo espalhados por vários locais da Baixa do Porto. Dia 15 de setembro, entrada livre. O que nos liga é Ótimos.